Agora, é claro que quando a gente vê uma atuação tão exuberante do Internacional com os seus protagonistas, meu caro Diogo Rossi, que tu estás pedindo para que a gente fale mais do Grêmio, eu lembrei muito ontem da manifestação, que eu até brinquei aqui, que eu acho que é linda para a imprensa, para nós jornalistas, né, para o folclore Grenal, mas que tinha que ter coragem para fazer, do Antônio Brum. Quando ele disse, eu não investiria, não contrataria, quando eu fiquei sabendo os valores que o Inter pagou, eu não contrataria ele para o Grêmio. Quando eu acho que, na verdade, a resposta mais óbvia e mais sem graça, e que bom que o Brum falou isso, é quando o dirigente diz assim, não, o Sérgio Rocher é goleiro internacional, não vou falar sobre um jogador do rival. Pronto, não, quando ele deu aquilo, quando ele deu aquela manifestação, nos permite hoje dizer, será que não vale investimento no Rocher? A primeira coisa que eu queria dizer é que o Rocher está pago, independente do valor que o Inter pagou, né? E aqui eu nunca faço isso, né? Eu nunca faço análise de quanto custa e tudo mais, não é meu perfil. Tá pago, o Rocher tá pago, ele classificou o Internacional no momento que o Inter precisava que ele classificasse. Agora, o Grêmio tinha que ter contratado o Rocher, é a minha opinião. O Grêmio tinha que ter investido no Rocher lá no início da temporada, quando tentou contratar o jogador, e não foi adiante, tinha outras prioridades, é verdade. Acho até que essa ideia de que tinha outras prioridades é uma desculpa de quem não foi mais além na tentativa da contratação do Rocher, né? Assim, eu vou usar essa palavra sem medo e sabendo que provavelmente boa parte da torcida do Grêmio aí não vai gostar. Mas eu fiquei com inveja. Ô, Baldasso, que personalidade desse goleiro para bater o pênalti decisivo? Cara, assim, ó, é um troço muito louco, porque nós estamos falando de uma noite mágica do Rocher em que ele não fez uma grande defesa. É verdade. Ele não fez uma bola no segundo tempo bem difícil. Mais ou menos. Ele não fez uma grande defesa no tempo normal, não fez uma grande defesa nos pênaltis. Só que tem fatos que mostram e justificam a vinda dele para uma competição como essa. O lance que o Meneghetti citou, quando dá o pênalti no Bustos, claro, que a bola segue no jogo. Ah. E se seguisse muito, todo mundo ia esquecer, ele se atira no chão. Ele se atira e para o jogo para promover o VAR a observar o lance. Isso é coisa de quem conhece. Não. E outra, no pênalti ali, Ribeiro, do Vitão, o Vitão estava vindo bater. O Vitão estava vindo bater, ele falou, não, eu bato. Tá, mas isso não é personalidade, me desculpa. Isso aí vira personalidade porque ele pega a bola, bota na marca do Cal e faz o gol. Mas aí é que tá. Se ele não faz o gol, acaba a personalidade. Aí é que tá. Né? No momento que tu faz isso, tu assume a obrigação de acertar. Não, tudo bem. Agora tem um detalhe. Pra mim, o Rocher classifica o Inter não ontem. Não. Lá classifica na Argentina. Lá. Não, aí tu tá falando da atuação técnica dele, mas eu queria falar da personalidade. Porque tem três momentos que são importantes que demonstram essa questão da personalidade. O Baldasso falou, que eu citei na abertura, né, o lance do pênalti, em que ele para o jogo, inventa uma lesão nas costas, que eu sei, vai entrar uma ambulância no campo, do jeito que ele se tatelou no chão. O segundo momento, esse é o mais importante da cobrança do pênalti, tem um outro detalhe. Quando termina o primeiro tempo, os jogadores do Internacional todos foram pressionar o árbitro com os reservas. E o Inter não fazia isso antes, o Inter fez. Eu não estou nem dizendo que é certo ou que é errado. O que eu estou dizendo é que faz parte do futebol essa pressão e ela se faz parte, está dentro da regra, ela tem que ser exercida, ainda que seja cabível de punição. Aí os jogadores do Inter saem os reservas titulares, os do River vão cercar o árbitro para conversar e o Rocher fica. E ele vem lá da intermediária até o reservado do árbitro acompanhando a conversa dos jogadores do River com o árbitro. Então, isso é uma maneira assim, ele foi meio policialesco, ele foi ali miliciano, ele tem uma catimba dos uruguaios e dos argentinos, ele tem uma malandragem que coloca nele um tamanho de goleiro que dá uma estabilidade e segurança pro time. Isso é o Pato Abbondanzieri em 2010, isso. É o cara que vai todo mundo reclamar de um lado, ele vai no bandeira e reverte um pênalti. Eu sei que você é o mala, o chato do programa, sim, mas eu vou só ponderar uma outra situação até aqui para vocês. Até agora a tua frase só tem verdade. Tá, o Diogo Rossi admitiu que ele é arrogante, eu admito que eu sou mala, tá. Tudo bem. Dá pra admitir várias coisas, se tu quiser. Agora eu tô dividindo. É uma semana de muitas coisas pra admitir. Antes eu era arrogante, mala, chata, aquela coisa toda e tal, e agora eu tô dividindo aqui as funções. Vamos lá, tem dois merchans ainda. Tá, não, mas rapidamente então. Programa vende que eu vou te dizer um negócio. Esse programa só tem uma coisa que compete com a gente. Água no deserto. Aí é páreo duro. O que vende mais? Donos da bola ou água no deserto? Aí é páreo duro. Porque água no deserto também vende bem. É. Tá, mas daí, dito isto, Meneghetti, o que eu preciso colocar... Tá fazendo a festa do final do ano com o donos da bola. Aí eu gosto de pensar. Tá, mas deixa eu só aumentar o meu salário também. Porra, acho que merece. Tu quer falar sobre isso? Isso me pareceu. Aliás, eu tô precisando. Você falou que nós temos dois merchans? Se é pra fazer reivindicações, eu tô precisando de várias aqui. Vai, mas vamos lá. Olha só. Meneghetti, eu não quero ser mala, mas acho que isso tem que ser muito estratégico e muito bem executado. Por exemplo, o goleiro que cai toda hora é um saco.
E é um saco até pro Inter. E pro cara que paga o espetáculo. Ele não faz goleiro... isso, né? Não, eu não disse isso. Não, sei. Eu estou dizendo que tem que ser estratégico. Porque depois vira um saco o seguinte. O goleiro faz uma defesa, a bola vai lá, ele toca para escanteio, cai e rola. Pede atenção. Goleiro que toda hora que faz uma grande defesa, faz isso. É um saco para parar o jogo. A outra situação. Acho que também tem que ser estratégico o seguinte. Árbitro... Eu não acredito em árbitro mal intencionado e que faz coisas lá porque se vendeu. Não acredito. Não acredito. Não, a não ser que prove, eu não acredito. Agora, árbitro pega na paleta. Marca na paleta. Então tem que ser muito estratégico. E sabe o seguinte, tu tem que saber a dose certa da cobrança. Acho que o Inter foi perfeito ali naquela cobrança. Foi justo, foi correto. Mas não pode ser toda hora, não pode ser todo jogo. Tem que sentir o ambiente. E isso vai do intelecto do jogador também. No